Falas, vídeo novo se iniciando, Toguro na área, segunda-feira, eu tô extremamente cansado, Falas, acabei de chegar num podcast, Inteligência Limitada, tô extremamente cansado, faz 2 dias que eu não durmo, eu deitei ontem 2 horas, né, tive que levar a Paraguai no aeroporto, cansado, levei ela de madrugada, não dormi nada, te acordei cedo pra resolver BO, fiquei o dia inteiro aqui, ó, metendo marcha, limpando. Hoje vai chegar mais 5 máquinas aqui dentro da academia da mansão. Olha como ficou grande aqui, Felas. Cabe mais, mano, mas tranquilamente. Cabe mais umas. Aqui é perna, maquinário maior. Umas 4 máquinas de perna. Tá vindo uma de perna pra cá, certo? E mais 4 máquinas de tudo pra cá. Tá chegando o espelho aqui amanhã, né? O espelhozão, ó. Instalou hoje. Os vidros, tá todos instalados aí, ó. Ó que bacana, ó a evolução. Coloquei algumas frases aí, ó. A ingratidão é a fraqueza do homem. Repetição, constância, rato anda com rato. Essa é a frase do ano. A base é forte. Pega a visão. Fiel ao tempo. Amanhã chega o maquinário de costas da Cimmerian. Pesado. Que legal. As artes que eu fiz aqui também, Felas. Postei no meu Instagram, tô utilizando demais meu Instagram, @toguro. Tamo aí na meta de bater 7 mil aí, vamos na correria total. Você jamais vai ver um rato com um leão na boca. Sempre vai ser um leão com um rato, uma hiena na boca. Se você é leão, você tem que comer como leão, dormir como leão e andar como leão, Felas. Essas artes aí. Persistência vence o talento. O tempo tá passando. Todas as artes aqui foram elaboradas por mim, sabe, Felas? Tudo. O tempo não perdoa, mano. Vapo. O tempo é cruel. Ele te julga e ele mesmo te dá a sentença. Me dá mais uma chance. Mas o tempo não dá chance. Vapo. Vapo. Vapo, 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 vapo. É o tempo. Precisa ter uma ampulheta aqui, mano. Opa. Top pra caramba. E aí, Felas? Pouco a pouco vai chegar no 100% a academia finalizada, hein? Acho que era isso. Que era academia cheia, tem muito aparelho ainda pra vir. Vai chegar 4, eu acredito que vai dar mais. Né? Vou pôr um espelho aqui, já comprei os espelhos, já paguei. O espelho daqui, né? Aqui vai vir um ACM. E aqui vai vir espelho. Fiz uma água aqui, ó, Felas. Isso aqui é pra pôr água e ali pra colocar energético. Vamos ver quantos maquinário tem hoje aqui na Mansão Maromba hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Né, tem os halteres, 22. Vamos ver com perna. 22, né? 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 30 máquinas, Felas. Quantas máquinas tem aí na sua academia? É, eu não sei, só sei que de costas, mano, tá vindo 2 amanhã. Ó, pra ombro, 1, 2, ombro, tem uma 3 lá, pra peito, Felas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 paralela. O que mais? Vamos ver. Costas. Olha quantas de costas tem, mano. Chega 2 amanhã. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mano. Costas aqui vai ser cruel, mano. Eu vou me embora. Crossover é meu sonho, mano. Tudo que eu tenho hoje, tudo que eu sou hoje. É graças à musculação. E hoje poder ter uma academia. Chegou hoje, eu comprei. Bonitinho, zeradinho. Amanhã chega mais um crossover. E tamo aí, fazendo o nosso. O mais importante, sem incomodar ninguém, né? E fazendo acontecer. Pega a visão. Gostaram? Tá ficando pronto, quase tá pronto. A academia tá ficando quase pronto, ó. Gostaram? Pega a visão do que acabou de chegar aqui na Mansão Maromba, galera. Chegou o maquinário da Cimmerian,
Inclusive, os proprietários da Cimerian vieram trazer, né, para nós aí algum maquinário de costas, né? Olha que legal. Chegou essa máquina, aquela máquina, três aparelhos de costas. Chegou esse crossover e chegou esse peito com ombro aqui, mano. Que hoje eu vou estrear ele. Pega a visão. Tá bem, pai? Graças a Deus, e você? Qual que é a sua função lá na empresa chamada Cimerian, pai? Eu sou sócio e cuido da parte comercial e do marketing. Meu nome é Gabriel. Gabriel, comercial e marketing. E você trabalhou naquele filme lá... Como que é o nome, pai? Galáxias, né? Você lembrou, cara? Você que tá falando. Da Galáxia. Lembrou, Guardiões da... Confia, sou muito bom pra lidar os outros, pai. Você... A galera vai... O que, que você faz na Cimerian, pai? Eu sou sócio e sou engenheiro que projeta e cuida da produção. Da parte de fábrica, né? Eu não cuido da produção, cuido da parte da fábrica. Então você que produz a parada. É, eu que iniciei a Cimerian, né? Eu iniciei a Cimerian. Da onde que surgiu a Cimerian? O que? O nome ou a fábrica? A fábrica, o primeiro aparelho. Qual foi o primeiro aparelho? Por uma que mesa, que você quis... Supino reto. Por que você quis fazer o primeiro aparelho? Ah, porque eu queria ter uma fábrica de alguma coisa. Não necessariamente aparelho de ginástica. Eu tava cursando engenharia na faculdade. Aí eu vi que aparelho de ginástica era uma coisa que não tinha tanto bom para vender no Brasil, né? Não tinha tantas marcas quanto tem hoje, por exemplo. Hoje tem bastante marca vendendo coisa boa. E eu percebi esse nicho de mercado e comecei a fabricar. Tava fazendo engenharia. É um equipamento que dá pra começar com pouco recurso, com uma máquina de solda, um lixadeiro eu comecei a Cimerian. E hoje a gente tem 110 funcionários. E a primeira máquina, quem foi que comprou? Tá na sua casa ainda? Cara, a primeira máquina foi pra uma academia chamada Forma do Corpo, que até fechou já. Mas não tá lá em casa. E não, ficou bom o aparelho? Ok. O aparelho mais simples que tem que ser feito. Sim, então ficou ok. É a minha primeira máquina, né, cara? Por e hoje a Cimerian tem. Todos os estados já tem Cimerian ou tem academia aqui no. Cara, tá espalhado pelo Brasil. Literalmente já. Do Iapoque ao Chuí. Tem máquina nossa no Chuí, cara. Qual foi o cliente? Eu sou muito curioso, a galera do meu canal, só pra entender. Qual foi o maior cliente? Puto, vou fazer. A maior academia que fez a maior compra, assim? A maior compra foi a atual agora, que vai ser da Black. Que vai ser em Londrina. Black o quê? Black Workout. Black Workout, Londrina. 100 máquinas. Caraca, é muita coisa, né? É bastante máquina. Eles já têm uma unidade nossa. Já tem uma unidade que é nossa, mas já era bastante máquina, umas 70 máquinas. E agora eles estão indo para eles estão construindo dois andares, né? Aí foi 100 máquinas para lá. Vocês já receberam alguma mensagem negativa do tipo lá no Instagram? Eu não gostei dessa execução dessa máquina, dá para alterar? Sim, direto. Direto. A gente recebe feedback, né? Geralmente ela não é. Ah, vocês. Geralmente eles querem máquina. Que a pessoa, não gostei da máquina, não. Eles querem máquina. Ah, por que vocês não fazem tal máquina? Eu recebo, e o Gabriel, a gente junto recebe umas 30 mensagens de máquina por mês diferente. Qual a máquina mais cobrada que a galera quer? O pêndulo. O agachamento pêndulo é mais cobrado. E vai ter? Vai. A gente tá. Comecei o projeto dela semana passada. Eu acho que até o final desse mês ela entra na produção. Quanto tempo tem a Cimerian? 7 anos que eu abri, aí fiquei no fundo da minha casa 4 anos e meio, aí o Gabriel entrou e eu saí do fundo de casa. Aí que começou de fato. Aí começou de fato a Cimerian. Olha que bacana. Você então consegue. Você é um fabricante, entre aspas, um Neandertal de marketing. Hoje você consegue afirmar com certeza que o marketing é essencial numa empresa? Totalmente. A minha empresa era uma empresa de fundo de quintal. Eu fazia máquina no fundo do meu quintal, fazia um equipamento diferente, interessante, fazia um equipamento que era bem melhor do que o que tinha no mercado nacional. E já era Cimerian? Já era. Já era com esse logo? Não, era Spartan Gym. Aí a gente mudou o nome para Cimerian, porque Spartan Gym já tinha registro de patente. Aí a gente resolveu mudar para Cimerian, porque é uma coisa também que tem a ver comigo, né? Que eu gosto muito de Conan. A gente mudou para Cimerian, mas aí toda a parte de marketing, toda a parte de vendas, o Gabriel entrou com essa parte, que é outra parte do produto. Não adianta você ter um bom produto se você não tem uma boa divulgação e um bom departamento de marketing e um bom setor de vendas. Se você não tiver isso, você pode fazer o melhor produto do mundo. Se ninguém te vê, quem não é visto não é lembrado, né? Então você tem que fazer um bom produto e saber divulgar.
Então, valeu, pai, por mostrar aí que o marketing é essencial numa empresa. Vital, é essencial. Vital. Vital. Mas o marketing não sobrevive se a indústria não acompanhar. É. Então é uma junção. É uma junção. É a nossa meta sempre foi aumentar nossa capacidade de produzir. Porque nossa venda sempre foi acima daquilo que a empresa produz atualmente. Mas só que a gente vem dando conta da demanda, porque a gente vem correndo atrás de aumentar a fabricação. Qual que é a próxima meta da Cimeria? A próxima meta da Cimeria, como fábrica, como na questão da produção, a gente vai entrar com mais um turno na montagem, então a gente vai dobrar a nossa produção para ver se finalmente a gente consegue ter um prazo aí de 20 a 30 dias de entrega, que hoje a gente tem um prazo que ele vai de 90 a 150 dias, depende da época do ano. E para o ano que vem agora, a gente está querendo ir para os Estados Unidos, montar um showroom lá e começar a vender também por lá, né? Peraí. Começar a vender para fora. Uma empresa nacional de produção de aparelho quer vender na raiz, na onde nasceu o bodybuilding? Vamos lá para a barriga da besta, né, meu? Ver qual que é. Você já recebeu uma mensagem de algum americano falando? Sim! Na verdade, a Cimeria ela recebe mensagem, cara. Tem pessoal da Austrália, Coreia. Tem um coreano, cara, que ele tem um barracão de uns 10 mil metros quadrados lá. Ele quer comprar a máquina da Cimeria pra revender lá. Então, tem russo, América Latina inteira quer. Mas só que a Cimeria ela se preocupa muito com o cliente. A gente quer abraçar aquilo que a gente comporta. Então, a gente vai dar conta da demanda nacional, assim que a gente der conta da demanda nacional, a gente vai expandir para internacional. Galera, deixa nos comentários. Um pouco de excedente, né? Produzido, superar a demanda, produzir com excedente, para esse excedente a gente mandar para fora. Porque senão não faz sentido, né? Galera, deixa nos comentários aí se vocês já ouviram falar da Cimeria. Deixa nos comentários se a sua academia tem essa aparelhagem. Hoje vai rolar um treinozão de costas aí. Você que tá junto, fideliza, acompanha que vem novidade. Vem, mano, projetos, vem loucuras e vem filiais.